2007 foi confundido com traficante. A polícia me pegou na porta de casa. Me torturou na subestação desse amigo. Quando foi na sexta-feira, umas 9 horas da manhã, as duas viaturas pararam na porta da casa da minha mãe de novo. Minha mãe tava na varanda e perguntaram pra ela, cadê o Rafael? Ela falou, não sei do meu filho não. Desde o dia que vocês pegaram ele, vocês não voltaram com ele ainda não. Cadê meu filho? Toda vez que eu deitava lá pra dormir na calçada, em algum lugar, sempre vinha aquela mesma coisa na minha mente. Escutava as portas dos carros batendo e o rádio da polícia. Shhh, ele mesmo que tá lá. Vamos lá, vamos matar ele. Vamos pegar ele agora, vamos. Vamos matar ele, vamos matar ele. Até hoje, quando eu vou deitar, eu escuto isso.